Olá pessoal do canal, tudo bem? Estou eu de volta aqui, dessa vez não para falar de soft skills, mas para falar de hard skills, as competências técnicas. Eu trago para você aqui hoje uma masterclass sobre navegação aérea que eu fiz para o pessoal da mentoria da comunidade Aeroescola. Nós temos na comunidade Aeroescola o curso de comissários de voo na íntegra gravado. E há também a possibilidade de um acompanhamento direto comigo. E aí eu gravei essas aulas de navegação. Depois que a gente fez a edição, ficaram 13 aulas com todo o conteúdo de navegação aérea que cai na prova da ANAC, na banca da ANAC para comissário de voo. Mas aí você vai dizer: ah, Braga, eu não vou estudar isso mais não, porque a banca de comissário de voo vai deixar de existir. Lê do engano. O que que vai acontecer? Ainda em 2024. Durante o ano de 2024, a ANAC, embora não tenha anunciado oficialmente, ela tem respondido a perguntas sobre esse assunto. Vai ter banca ou não vai ter banca? E o que a ANAC tem respondido é que sim, vai haver banca em 2024, apenas para o pessoal que fez os cursos em 2023 ou até 2023. Então, se você fizer o curso de comissário, eu recomendo que você faça. Se você quiser saber as minhas razões, assiste os vídeos que ficaram aqui para baixo no canal, que você vai saber exatamente por que eu recomendo. Mas eu recomendo que você faça o curso de comissários e faça a banca da ANAC. Quem fizer o curso de comissários ainda dentro de 2023, antes da entrada em vigor do novo RBAC 63, vai poder, em 2024, fazer a banca da ANAC. Isso vai ser um grande diferencial em 2024 para contratações, escuta o que eu estou dizendo. Então, baseado nisso, depois que eu postei aquela revisão de CGA, se quiser também fazer uma revisão de CGA, tiver com dúvida com ângulo, eixo, partes, superfícies primárias de controle, secundárias de controle, o que é aileron, o que é flap, né? Se eu puxar o manche, o que acontece com o profundor, quer saber sobre isso? Vai aparecer um card aqui ou aqui, não sei direito, mas vai aparecer um card aqui para você assistir o vídeo da revisão de CGA. São 13 aulas, mais a apostila exclusiva para você poder fazer a revisão de CGA. E eu trago aqui, hoje, a revisão de navegação. Esse é o primeiro vídeo, depois que terminar essa introdução aqui, vai começar o primeiro vídeo da minha Masterclass. E são 13 vídeos e também uma apostila exclusiva para você acompanhar as aulas. O link para você assistir tudo isso depois do primeiro vídeo, o link para você ter acesso à página onde estão todas as outras aulas, está aqui na descrição do vídeo. Assim como vai estar o link também da descrição, na descrição vai estar o link também para você assistir a revisão de CGA. Então, aproveite enquanto ainda é tempo. Estude, faça a banca da ANAC e saiba mais sobre navegação aérea e sobre CGA aqui no nosso canal Aeroescola. Os links estão aqui embaixo. E se você quiser saber mais sobre as outras disciplinas do curso, quiser estudar as outras disciplinas do curso com esse meu apoio, explicando para você detalhe por detalhe como cai na banca, como é que a ANAC pergunta, o link para o Aeroescola, para a comunidade Aeroescola, também está aqui na descrição do vídeo. Tranquilo com isso? Então, chega de papo e vamos para nossas aulas. Vejo você na primeira aula. Vamos para a nossa navegação aérea. Deixa eu ver o que dá para a gente fazer de navegação hoje aqui. Mas esse de navegação está pacificado, que vocês já têm. Vocês são faixa preta em navegação. Navegação vem do latim, como quase tudo. Né? Vem da nossa origem da invasão romana na Europa inteira, largaram o latim para tudo que é lugar e aí formaram a língua portuguesa. Isso vem parar na gente de várias formas. Não é diferente com navegação. Navegação vem de naves, que é navio, e de agere, que é conduzir. Esse agere é um verbo para conduzir em latim. Então a gente tem aí o naviagere, que é o navegare, né? Que acaba virando navegação para a gente, navegar para a gente.
E navegação, desde que o homem. Navegação, o conceito de navegação é inclusive, isso é uma questão da banca da ANAC, né? Navegação é você saber onde está, saber para onde vai e saber a sua posição e conseguir determinar a sua posição em qualquer ponto do percurso. Porque tem uma questão que a gente fazia na prova lá da escola, que quando eu tinha escola, que era o seguinte: eu dizia assim, o comandante tal decolou de tal lugar para tal lugar, no meio do caminho. Ele não sabia ao certo se ele estava a 30 milhas ao sul da cidade A ou 40 milhas ao norte da cidade B. Esse comandante está fazendo um tipo de navegação. Aí o pessoal colocava estimada, não sei o quê. Cara, se está perdido, não está navegando, não é navegação. A resposta era essa, que ele não estava navegando, ele estava perdido, né? Mas o pessoal chutava, não, navegação estimada, navegação por tempo, navegação por contato, nada disso. Se você está perdido, você não está navegando. Navegar é saber exatamente onde você está em qualquer ponto do seu percurso. E aí o homem faz isso. Navegar é tão antigo quanto andar para frente, né? O homem começou a andar para frente, começou a navegar. E aí é claro que isso vem se aperfeiçoando na medida em que o homem vai tomando consciência de que tem terras um pouco mais para lá, e aí ele começa a andar atrás dessas terras, e ele começa a navegar, começa a fazer isso, por terra, por mar, né? Depois, já no século XX, pelo ar, né? Mas o homem navega, desde que o mundo é mundo, o homem navega de uma forma ou de outra. É claro que nas formas mais primitivas era usando como referência o sol, usando como referência as estrelas, que é algo que se faz ainda hoje, mas aí é claro que com o aumento da nossa tecnologia, a gente foi agregando algumas coisas. Primeiro agregou-se uma bússola, primeiro agregou-se um relógio de sol para saber o deslocamento, depois uma bússola, aí vem toda aquela história de astrolábio, sextante, que é inclusive o símbolo do Braga Academy. Esse símbolozinho que vocês veem aqui no cantinho da tela, aqui embaixo, ó, onde está o mouse, isso é um sextante, que é um instrumento de navegação. Isso aqui não é o símbolo da maçonaria, não, tá? Eu já fui acusado por várias pessoas de ser maçom. Eu não tenho dinheiro para ser da maçonaria, não. Maçom é coisa de rico. Agora que a gente já sabe o que é navegação e o propósito, a gente tem esse conceito aí. O conceito de navegação é esse, né? Ciência, tem gente que chama de arte, e eu acho que a navegação que os caras faziam lá atrás realmente era uma verdadeira obra de arte. Hoje nem tanto, hoje está mais para um computador fazendo os cálculos e você só olhando para ele. Mas aqueles caras lá, Américo Vespúcio, Vasco da Gama, Fernão de Magalhães, aqueles caras que se lançaram no mar com um bote de madeira, um navio de madeira, navio não, a caravela, né, para cruzar um Atlântico desconhecido e conseguir chegar em algum lugar, aqueles caras, embora muitas das vezes estivessem perdidos, eu acho que esses caras eram verdadeiros artistas da navegação. Toda aquela escola de Sagres aqui, de Portugal, que saiu para conquistar o mundo todo, aqueles caras faziam arte ali, o negócio era meio artístico mesmo. Depois ficou mais um negócio de prática e hoje está na área da tecnologia. A navegação aérea é navegar só que com aeronave, né? Aí não tem diferença da outra navegação, a não ser o meio de transporte. O meio de transporte da navegação aérea é a aeronave. E aí a gente tem os métodos de navegação aérea. E aí eu vou direto aqui para a gente ver as imagens. Eu vou ler todos eles aqui. A gente tem a navegação visual, também chamada, cuidado que às vezes cai uma questão na prova e você erra isso aqui por bobeira. Por exemplo, navegação visual é sinônimo de navegação por contato, que é sinônimo de praticagem. Inclusive, essa palavra aqui, praticagem, veio da navegação marítima, né? A gente tem hoje a figura do prático. O que é o prático? É um sujeito que embarca no navio para poder estacionar o navio no porto, porque ele tem a prática ali e ele conhece o fundo do mar. Já que não dá para ver, ele conhece, ele sabe onde é que tem pedra, ele sabe como andar com o navio ali dentro daquele mar, perto do porto. Então ele é o prático.
E a praticagem é a navegação por contato, é a navegação visual. É uma das formas mais rudimentares de navegação. É você olhar o morro e dizer, eu vou para ali, na direção daquele morro. Enquanto eu estiver vendo o morro, eu estou no caminho certo. É basicamente isso. A navegação estimada, aí já entram os instrumentos. Entra a bússola, entra o relógio, entra o velocímetro. Você já faz alguns cálculos. Por isso que é estimada. Você estima, né? Não há uma precisão muito grande ali, mas ela já é melhor do que a navegação visual. A navegação visual, você realmente conta só com o que você vê. A navegação estimada já dá para fazer um cálculo. Pô, com essa velocidade que eu estou, a essa distância que eu tenho que percorrer, eu vou levar tanto tempo. É isso. A radiogoniométrica, ela já leva em consideração equipamentos dentro do avião, equipamentos de rádio. A eletrônica, equipamentos eletrônicos. E a por satélite, também equipamentos eletrônicos, mas que recebem informações de satélite, a navegação satelital. Então a gente tem essas formas de navegação. Bora ver ela rapidinho aqui. A navegação por contato. Cadê o minha imagem? Ah, tá no outro slide. É essa aqui que o piloto não usa instrumento nenhum, ele só navega olhando para fora, tá? Não pode ser executada com mau tempo, né? Por uma questão óbvia. Então, a navegação visual. Não esqueçam desses sinônimos aqui, ó. Por contato ou praticagem, tá? Porque a navegação visual geralmente você lembra. Por contato, praticagem é que é pouco usual, mas cai na banca da NAC. Tem que ter cuidado com isso aí. É essa aqui, ó. O piloto está olhando, ó, tá vendo? Ele está seguindo o rio, ele está olhando o rio aqui. Ele está vendo aqui essa estrada aqui, esse descampado aqui desse lado. Então ele vai, né, visual, vai mantendo a observação do relevo, do que ele pode ver lá embaixo. Aeronave americana, né? Ó, November 40 Whiskey Yankee. É um aviãozinho aqui fazendo a navegação visual dele. A navegação estimada é um tipo de navegação que ele já usa a bússola, o relógio e o velocímetro. Então ele já começa a fazer, veja, ainda não é uma navegação por instrumentos, ainda não é uma navegação que possa ser feita em mau tempo, não. Essa navegação também é para tempo bom, só dá para fazer em tempo bom também. O piloto faz o cálculo usando a bússola velha, boa e velha bússola que foi inventada pelos chineses. Ela fica presa no teto do avião, do jeito que está aqui mesmo, nessa minha figura. É, ela fica presa no teto do avião. Isso aqui que vocês estão vendo é um relógio, marcando 10 e 10, né? Esse aqui é o relógio do avião, fica no painel do avião, né? E isso aqui é o velocímetro, né? Ele marca a velocidade do avião. Aqui na faixa verde é a velocidade que o avião vai manter normalmente. Veja que esse avião sai do chão, dependendo da condição dele aqui, um pouquinho antes dos 50 nós, tá vendo? Com 40 e poucos nós, ele já está na faixa verde, ele já consegue voar. Aí, na faixa amarela, ele começa a comprometer a estrutura. Na faixa vermelha, pode acontecer o que aconteceu com o avião do sertanejo lá. As asas se soltam. Ela é estimada porque ela leva em conta o cálculo elementar, usando a bússola, o relógio e o velocímetro. A navegação radiogoniométrica, ela usa um instrumento também rudimentar, que é muito parecido com o rádio AM, uma antena de rádio AM. O que que é isso? Você instala uma antena de broadcast, uma antena de rádio AM, pode ser inclusive uma rádio comercial. Essa antena emite sinais de rádio para todos os lados. O que que você faz? Você coloca no avião um aparelho que, quando você sintoniza a frequência neste aparelho no avião, o aparelho tem um ponteiro que aponta para a estação rádio. Por isso que é rádio goniométrica. O nome desse aparelho que fica a bordo é o ADF. ADF, de Automatic Direction Finder. Automatic Direction Finder. Seria o achador automático de direção, né? O indicador automático de direção, uma tradução melhor. E ele vai apontar para as antenas. Essas antenas, quando elas são para navegação aérea, elas são chamadas de NDB. NDB.
que é non-directional beacon, que é nada mais do que a antena de rádio AM, que manda sinal para todo lado. Só que ela é exclusiva para navegação aérea. Mas é possível também sintonizar dentro do avião as estações de rádio AM que tem no caminho. Por exemplo, suponha que eu esteja fazendo um voo na direção de Campinas e de repente eu me perdi, eu não sei mais onde eu estou. Como é que eu faço para achar Campinas? Eu vou procurar. Tem um documento a bordo do avião, que é o Rota-Air, que indica todas as estações rádios que tem na região. Aí eu boto lá, Rádio Transamérica de Campinas, ou Rádio Comercial de Campinas, Rádio Globo Campinas. Vai ter uma frequência lá, 580 kHz. Eu coloco isso no meu equipamento e o ponteiro do equipamento vai apontar para a rádio. Opa, se a rádio está em Campinas e o equipamento está dizendo que Campinas é para lá, eu vou para lá. É simples assim, tá? Cadê? Aqui, ó. Ah, tá aqui, estou fazendo gesto com a mão aqui, mas eu tenho tudo isso. Aqui, esse equipamento aqui é o ADF. Veja a frequência sintonizada aqui, ó. Ele tem, quer dizer, esse aqui, entre outras coisas, é um ADF. A frequência da rádio é essa aqui de 3 dígitos, tá? A rádio de navegação, ela tem 3 dígitos. E aí, aqui está o equipamento, ó. Você sintoniza aqui, o cara aqui sintonizou 200 kHz. 200 kHz. O ponteiro amarelo aponta para onde está a rádio. Então, para onde é que eu vou? O avião está aqui, ó. Essa cruzinha aqui é o avião. Significa que está a noroeste aqui, né? Está nessa posição em relação ao avião. Eu vou alinhar o nariz do avião com o ponteiro. Eu vou seguir para onde eu quero. Aqui no meu caso aqui, ó. Um exemplo. Você tem dentro do avião esse equipamento aqui, que é o ADF. Aí você sintoniza a antena do rádio farol, o NDB, que é essa aqui. Aí a seta aponta logo para a antena. O que é que você precisa fazer? Ó, esse avião está voando aqui para 270 graus. O que é que ele precisa fazer? Ele precisa fazer uma curva de 30 graus, passar a voar aqui para 300 graus. Ele vai voar aqui para a antena onde ele quer chegar. Isso é navegação por rádio, navegação radio-goniométrica. Esse tipo de navegação já é uma navegação por instrumentos que pode ser feita com mau tempo, tá? Isso evoluiu, né? Isso aqui evoluiu e virou uma navegação eletrônica, já feita com equipamentos mais sofisticados, mas os princípios são os mesmos. Você tem equipamentos mais sofisticados. Agora você tem um equipamento chamado VOR. VOR está aqui, ó, a definição dele, eu não botei aqui não. Aqui está VOR é Omnidirectional Range. Daqui a pouco eu lembro aqui o que é o V aqui. Mas ele é um equipamento que ele joga sinais para todos os lados. O V de VHF. É VHF. VHF Omnidirectional Range. Ainda bem que isso não cai na prova para você, né? Seria um rádio. O ADF, que é aquele que eu mostrei antes, ele funciona com rádio AM. Esse aqui seria o rádio FM. Assim, grosseiramente, um é rádio AM, o outro é rádio FM. Se é rádio FM, significa que o alcance é maior e que o sinal é melhor. Mas veja, é essa comparação que eu estou fazendo aqui. A navegação radio-goniométrica é uma navegação de rádio AM. E a navegação eletrônica, que a gente está chamando aqui, é uma navegação de rádio FM. Inclusive, as frequências são realmente de AM e FM. E aqui a gente tem esse equipamento a bordo do avião. Essa tela aqui é a tela onde você sintoniza as frequências. Aqui, ó, 120,50, 118,85. São todas as frequências de FM. 115,8, 111,7, 118,3, 133,77. Isso tudo é FM, tá? É frequência FM, que é a frequência usada, que é a frequência usada nesse tipo de navegação. Então, ó, aqui, ó, VHF, VHF, Omnidirectional, ou seja, para todas as direções, Radial Range, né? Ele tem um equipamentozinho a bordo, que é esse mesmo cara aqui, que você, da mesma forma, sintoniza a frequência, e aí a barrinha vai indicar se você está na direção certa.
Tá? É claro que isso também evoluiu. Aí a gente tem agora a navegação por satélite. Aí já é o Spotify. A gente sai de uma navegação rádio AM, passa para uma navegação rádio FM, e aí já dá o salto para o Spotify, que você recebe via satélite. O que é essa navegação via satélite? Essa navegação é uma navegação que utiliza satélites que estão orbitando em volta do planeta. E aí ela pega pelo menos um sinal de três satélites e faz um cruzamento. Quando você cruza o sinal de três satélites, ele te dá um ponto com uma precisão absurda. O nome desse sistema de satélite é GNSS, Global Navigation Satellite System. Seria o sistema GNSS, Global Navigation Satellite System. E desses sistemas, o primeiro que surgiu e é o mais utilizado até hoje é o sistema americano, que se chama GPS, Global Positioning System, que é o que a gente usa. A gente chama tudo de GPS. Ah, não, usa o GPS do celular, usa. Tudo bem, a gente chama tudo de GPS, mas isso é igual chamar qualquer palha de aço de bombril, ou chamar qualquer lâmina de barbear de gilete, sabe? Porque a marca é mais famosa do que os outros concorrentes. Aí tudo é GPS. Mas GPS, na verdade, são os satélites americanos, porque a gente tem os satélites europeus, a gente tem os satélites russos e agora a gente tem os satélites chineses também, tá? Mas o GPS, que é o famosão, ah, tá aqui os nomes, ó. O americano é o GPS, o da Rússia é o GLONASS, que é Global Navigation Satellite System, GLONASS. O da China é o tal do Beidou, Beidou Navigation Satellite System. E na União Europeia a gente tem o Galileu. É um misto de França com Inglaterra ali, que ficou meia boca, mas é o Galileu. É claro que todo mundo usa, todo mundo voa com os americanos no GPS.